Creio que é indiscutível que os dados que foram conhecidos revelam uma trajetória muito positiva de recuperação do emprego em Portugal, de diminuição da taxa de desemprego. Estamos a falar do 10º mês consecutivo em que a taxa de desemprego desce em cadeia em Portugal, e estamos a falar também do 4º mês consecutivo em que desce em termos homólogos face ao mesmo período do ano passado. Com o destaque para este número relativo ao mês de novembro, que significa uma diminuição de 1,5% face a novembro de 2012, ter um significado ainda mais particular. É que desde agosto de 1988, portanto há mais de 25 anos, que não havia uma diminuição em termos homólogos tão significativa como aquela que ocorreu no passado mês de novembro, que revela, como digo, uma trajetória consistente, que também afasta considerações que foram feitas por altura do verão relativamente à sazonalidade da recuperação do emprego e à diminuição da taxa de desemprego. Mas o desemprego jovem continua bastante elevado. Falarei também disso, e que significa, e deve significar para o país, deve constituir para o país, do nosso ponto de vista, um apelo importante de motivação nacional. Os dados conhecidos do desemprego, a que se podem juntar também os dados de recuperação do lado da economia, do lado da criação de novas empresas, do lado da diminuição dos processos de insolvência e de falência de empresas, dos dados de crescimento da nossa capacidade de produção industrial, tudo isto interligado deve constituir um apelo de motivação nacional para que todos os agentes políticos, todas as instituições, todas as forças da sociedade, as famílias, as empresas, possam de facto acreditar na recuperação que o país vem trilhando e no encerramento de um período que foi um período e está a ser um período de emergência relativamente à situação financeira, que queremos acabe em maio deste ano e que possa ser também o princípio de um ciclo diferente que nós queremos que seja duradouro, de crescimento económico e de manutenção de emprego. A questão do desemprego jovem é importante assinalar que se mantém ainda em números elevados, houve aliás um pequeno aumento de 0,3% face ao mês de outubro de 2013, mas há uma diminuição significativa em termos homólogos face a novembro de 2012 e face também àqueles que eram os números no início do ano, que eram superiores a 40%, estamos agora nos 36% de desemprego jovem, que é um número preocupante, não há dúvida nenhuma, mas que não deve prejudicar a análise que fazemos do comportamento da diminuição da taxa de desemprego e da recuperação do emprego, porque no indicador mais relevante, que é o indicador em termos homólogos face ao ano de 2012, há uma recuperação também ela significativa ao nível do emprego jovem. Mas eu repito, creio que os números que foram hoje conhecidos, que vêm na sequência dos que foram conhecidos nos meses anteriores, que revelam 10 meses consecutivos de diminuição da taxa de desemprego, 4 meses consecutivos de diminuição da taxa em termos homólogos, a um nível que não acontecia há mais de 25 anos, aquele que se verificou em novembro de 2013, devem significar para o país um apelo de motivação para todos acreditarmos que é de facto possível construir, na base do rigor das contas públicas e na base da contenção da despesa pública por parte do Estado, um país que apresente oportunidades de negócio e oportunidades de dinamização económica que criem postos de trabalho que possam durar e que possam significar um ciclo. Há sempre uma curiosidade muito grande em relação ao emprego, ao desemprego jovem, é que com o aumento sistemático da idade da reforma, por razões financeiras, as pessoas vão manter-se mais tempo nos locais de trabalho. Os políticos estão já a pensar de como é que vão resolver esse problema no futuro, porque é pouco credível que há menos emprego por razões tecnológicas, as pessoas mantêm-se mais tempo nos seus trabalhos por causa das idades da reforma. Em que é que estão a pensar neste momento os políticos para resolver essa questão efetivamente? Nós temos que ter uma economia cada vez mais competitiva. Para ela ser competitiva, é preciso naturalmente que as nossas empresas estejam na vanguarda da tecnologia, da inovação, mas é também exigível que a sociedade possa dispor de meios, de recursos para que haja investimento, que possa financiar a economia e que, portanto, possa alimentar a capacidade de estarmos nessa vanguarda.
estamos cada vez mais à frente e temos capacidade competitiva para entrar em mercados novos, para, nomeadamente, não só fazermos aproveitamento do nosso mercado interno, nacional e comunitário, como também conquistar novos mercados. Ora, para termos uma economia que se possa financiar, que possa evoluir, que possa estar num patamar de desenvolvimento e de inovação que sejam de vanguarda, nós precisamos de um Estado que absorva menos recursos à sociedade, que cobre menos impostos às pessoas e às famílias e que tenha, por isso, uma capacidade de gastar também ele, Estado, menos. Por isso, nós temos querido motivar o país para esta necessidade que é, simultaneamente, termos um Estado que gaste menos, que seja contido do ponto de vista da despesa, que seja mais eficiente, que gastando menos possa prestar na mesma os serviços que são exigidos por parte das populações, por parte das famílias e por parte das empresas, e que a economia tenha recursos para se poder desenvolver, porque está provado que Portugal tem capacidade para poder ombrear com as economias mais dinâmicas do mundo, mercados onde somos competitivos. Por isso nós temos o comportamento que temos tido por parte do nosso setor exportador, não só que tem crescido não só dentro da União Europeia, como em mercados extracomunitários. Isso revela que há capacidade de nós podermos regenerar o nosso tecido produtivo de maneira a sermos competitivos e a podermos ganhar cotas de mercado que alimentem naturalmente as nossas empresas.